Tem três processos, 48.500, 10.62, 62, 2016, 8. Reajuste tarifário de 2016 da Amazonas Distribuidora de Energia, SA. Diretor relator, doutor Tiago Corrêa. A Amazonas Distribuidora de Energia, a AME, é prestadora do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende a cerca de 775 mil unidades consumidoras cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 2 bilhões e 600 milhões de reais. O reajuste tarifário anual de 2015 da AME foi aprovado pela diretoria da ANEL com a publicação da resolução homologatória 1980. Nesse processo, as tarifas foram, em média, reajustadas em 27,28%, sendo 35,76 referentes ao reajuste tarifário econômico e um efeito financeiro negativo de 8,48%. A Superintendência de Gestão Tarifária, por meio da Nota Técnica 361 de 31 de outubro de 2016, consolidou o cálculo do reajuste da AME para o período de 2016. Em 26 de julho de 2016, havia expirado o prazo estabelecido para que a AME assinasse o um novo contrato de concessão a fim de formalizar suas intenções de se manter como agente prestador do serviço público de distribuição de energia elétrica, e a AME optou pela não assinatura do novo contrato e, portanto, abdicou do seu direito à renovação da concessão. Em 3 de agosto de 2016, foi publicada a portaria do Ministério de Minas e Energia, número 420, a qual designou a AME como responsável pela prestação de serviço público de energia elétrica nos termos das condições estabelecidas na portaria 388, até a assunção de novo concessionário, até 31 de dezembro de 2017, que ocorresse primeiro. A portaria de designação estabeleceu que o reajuste tarifário para a AME fosse realizado de modo ordinário e com periodicidade anual a partir de 1 de novembro de 2016. E no dia 31 de outubro de 2016, a SGT encaminhou, via correspondência eletrônica ao Conselho de Consumidores da AME, as planilhas finais do cálculo da, do reajuste tarifário anual, conforme dispõe a resolução normativa 652. E na 41ª reunião pública ordinária, 16, realizada no dia 1 de, de, de novembro, a diretoria decidiu suspender o processamento do reajuste tarifário anual de 2016 da AME, haja vista a não assinatura do termo de compromisso associado à prestação de serviço temporária, que implicava na observância do inadimplimento do recolhimento de suas obrigações intercessoriais, identificado naquela data, e dado que o reajuste, caso fosse processado, seria positivo. Com isso, foi prorrogada a vigência das tarifas de aplicação constantes na Resolução 1980. Até a homologação do reajuste tarifário de 16. Essa decisão foi consubstanciada no resolução homologatória 2167. No dia 11 de novembro, a AMI protocolou o termo de compromisso referente ao plano de prestação temporária de serviço de distribuição. Portanto, a gente agora está apto a deliberar o reajuste. A Procuradoria Federal da ANEL reconheceu da minuta de resolução e a chancelou o relatório. A Procuradoria já se manifestou. Então, o que a gente identifica aqui nesses primeiros parágrafos é que a AME continue inadimplente quanto às suas obrigações setoriais. É, entretanto, nos termos da, da regra para prestação temporária colocada em audiência pública, mas já com vigência por meio da audiência pública número 63 e o despacho nº 2.447, então é, é possível processar o reajuste desde que ela tivesse assinado o termo de compromisso. Ela assinou esse termo de compromisso com atraso no dia 11, e a gente está deliberando somente agora. bem Como a causa desse atraso é da, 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 da concessionária, aí a gente vai aqui no parágrafo 17, né, que o índice de reajuste tarifário calculado pela SGT ele seria aplicado a partir de 1 de novembro de 2016. Ocorre que, conforme decidido pela diretoria colegiada na resolução homologatória 2167, o processamento de reajuste tarifário não foi realizado, Haja vista não assinatura do termo de compromisso que levou a observância do inadimplemento no recolhimento das obrigações setoriais, nos termos do artigo 10 da Lei 8.631. Aí se adotou mesmo o mesmo procedimento já adotado no caso da C3E, da C e da CEPISA, ao longo dos anos de 14 e 15. E as tarifas decorrentes do processamento, portanto, somente poderão ser praticadas a partir da data da publicação da nova resolução homologatória considerando que o processo está sendo deliberado pela, na, na, na reunião de diretoria de hoje, após a assinatura, né, são, são três reuniões desde, desde o dia 11, é, a responsabilidade, mesmo dessa diferença do dia 11 para cá, ainda é da, da, da distribuidora. E acrescenta-se que, a prorrogar a vigência da, da, mil, da resolução 1980, a ANEL manteve sem reajuste as receitas referentes à conexão da concessionária de transmissão relativas às DITs de uso exclusivo, porém deve ser garantido à transmissora, nesse caso, o direito à percepção da diferença da receita anual relativa às instalações de uso exclusivos, não faturadas em razão do inadimplência da AME, não da transmissora. deve portanto, dar efeito retroativo a 1º de novembro as novas receitas anuais referentes às instalações de transmissoras de uso exclusivo disponibilizadas pela distribuição. Então, feito esse preâmbulo, a gente tem o reajuste tarifário anual, a RTA da AME, que indica um, um efeito médio positivo né, de aumento de 20,01%, sendo um efeito médio percebido pelos consumidores de alta tensão, é, de aumento de 17,78% e para os consumidores de baixa tensão de 21,57%. O gráfico 1, no parágrafo 26, demonstra que os efeitos é, principais, então a gente tem um aumento. Praticamente todos os itens que compõem esse efeito médio, desde os encargos setoriais, que subiram 2,47%, custo de transmissão, 0,41%, aquisição de energia, 6,44%, distribuição, 0,72%, e os dois componentes financeiros, os novos e as retiradas do, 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 do processamento anterior, também conjugaram um valor positivo que ajuda a dar os 20,01%. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram a esse efeito médio, né, em detalhe. É, aqui os, os principais encargos né, que tiveram um efeito em relação ao a, a aumento tarifário. E a, a compra de energia, a CVA, estão todos os detalhes aqui. Em relação aos custos da parcela A, elas representam 86,43% do custo da concessionária, e a variação desses custos representou 9,32 pontos percentuais. Na composição do índice de reajuste tarifário. O valor total dos encargos setoriais resultou em uma variação de 24,35% em comparação com os valores do reajuste de 2015, correspondendo a uma variação tarifária no efeito médio de 2,47%. Destaca-se principalmente o aumento da cota de encargos de serviço sistema e de energia de reserva, que contribuiu para um efeito médio de 1,73 pontos percentuais. Então, dos 2,47 pontos, 1,73% são um desses dois encargos. Os custos com transmissão sofreram uma variação de 3,84% em relação ao reajuste tarifário anterior, correspondendo a um efeito médio de 0,41 pontos percentuais. Agora, talvez o principal item seja, de fato, o custo da compra de energia, que sofreu uma variação de 8,87% é, em relação ao processo anterior, contribuindo para um efeito médio de 6,44 pontos percentuais. E o artigo 4 da Lei 13.299 estabeleceu que os novos referenciais de perdas a serem utilizados no processo tarifário de 16 das concessionárias em estados da Federação, cujas capitais estavam interligadas ao Sim não estavam interligadas, estavam isoladas em dezembro de 2009, como é o caso da Amazonas Energia, devem ser iguais às perdas técnicas e não técnicas efetivamente realizadas em 2015. Dessa forma, foi aberta a audiência pública 63. Com o intuito de obter subsídios para a regulação dos dispositivos da Lei 13.299, que prevê flexibilização dos referenciais regulatórios de perdas, entre outros assuntos. Os novos referenciais de perdas técnicas e não técnicas que estão sendo considerados nesse processo tarifário correspondem às perdas reais de 2015, declaradas no SAMP pelas empresas e validadas pela ANEL após as devidas retificações, conforme solicitada a nota técnica da abertura da audiência pública. Portanto, apesar do preço médio dos contratos, a exemplo do que aconteceu no CEROM, ter sofrido uma redução de 13,8%, basicamente redução associada ao custo médio da CR. Em função da consideração das perdas, o custo da energia aumentou. Então, aqui o principal efeito de oito pontos percentuais decorre da nova regra de consideração de perdas, que é bem específica para as empresas que estavam isoladas, né, as capitais isoladas no ano 2009. Então, aqui o gráfico 2 apresenta o efeito por modalidade de compra de energia. Aqui é o efeito unitário total. Né? Mas o que é interessante verificar é a tabela 3, em que a gente mostra é, a, a, a variação em relação a ao montante de energia elétrica necessário. Então, no processamento anterior, é, o montante de energia necessário para o atendimento do mercado, considerado da, do ponto de vista regulatório, era de 8% tera-hot-horas, tera e agora subiu para 10%. Então, teve um aumento de 26,3%, bastante significativo. Né? Em relação à parcela B, que representa 13,57% dos custos da concessionária, seu incremento correspondeu somente a 0,72% do total defeito de médio a ser percebido pelos consumidores. E com a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada entre novembro de 2015 e outubro de 2016 do GPM, que foi de 8,78%, Descontado no fator X de 3,69. A resolução homologatória, lá de 2013 a 1649, estabeleceu, para o atual ciclo tarifário, os valores dos componentes pdt e T do fator X em 2,02 e 2, respectivamente a serem aplicados na atualização da parcela B dos reajustes tarifários da AME. E conforme a metodologia do módulo do submódulo 2,5 do PRORET, o componente Q do fator X, que mede a qualidade do serviço, é determinado no momento de cada reajuste tarifário anual. A partir da variação dos indicadores de DEC e FEC apurados nos últimos dois anos disponíveis. No caso do atual reajuste na AME, a variação média dos indicadores entre os anos de 14 e 15 foi de menos, menos 6,11, de modo que o valor do fator Q a ser aplicado é de menos 0,33, e com isso a gente chega lá no, no fator X de 3,69 e no incremento da parcela B de 5,09. Os gráficos 3 e 4 apresentam a participação de cada segmento de custo na composição da receita do distribuidor. Então, sem tributos, 70,1% dos custos é a questão de energia, 13,6 distribuição, 3,1 13 transmissão e encargos setoriais 13.2. Quando se considera os tributos, lá os tributos pesam um pouco menos do que a média nacional, está em 13,7%. E a, a distribuição passa a ter um peso relativo de 11,7%, os encargos setoriais de 11,4%, transmissão de 12,7% e aquisição de energia 60,5%. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, destaca-se a conta de compensação de variação dos valores da parcela a, a, CVA, concernente aos custos da aquisição de energia, que representam um repasse de R$ 94 milhões. R$ reais, com efeito no atual reajuste de 3,65 pontos percentuais. E os principais componentes que impactaram no saldo da CVA foram os contratos bilaterais e a geração própria, cuja tarifa de repasse é a média do ACR e em 2015 esse valor foi bem superior ao valor do mix da compra da Amazonas Energia. R$ 295,00 por megawatt-hora contra R$ 227,00. A tabela 4 apresenta a consolidação desses valores. A, a SGT destacou que a nota técnica, por meio da nota técnica 361, né, que apesar desse aumento de... Eh, que, com esse aumento de 20,01%, contribuiu para que a tarifa B1 residencial da concessionária evoluísse nos, nos nove anos acima da variação do GPM do IPCA. Então, aqui ela rompe. A partir desse reajuste, ela rompe aquele limite de... de da variação acumulada dos índices de refinanciais de inflação, e chega no valor de tarifa também significativo, de R$ 541,63 por megawatt-hora. Em relação aos descontos tarifários, é, ele tem direito a um repasse da CDE, que vai ser realizado pela Eletrobras, em valores mensais de R$ 1.964.677,81, um valor que já inclui o ajuste da diferença entre os valores previstos realizados entre novembro de 2015 e outubro de 2016. Eu, eu saí resumindo o voto aqui, eu, eu perdi uma parte que eu queria ler, que diz respeito ao impacto da bandeira tarifária. A gente não conseguiu aplicar a bandeira lá, por conta do, da, de decisão judicial, e a bandeira também teria um componente de redução de variação para esse ano aqui eu não estou achando acho que no resumo acabou saindo vocês sabem o efeito da redução da bandeira Então se a bandeira tivesse sido aplicada seria possível retirar desse reajuste né, de 20 11,63%. Então considerando o efeito da bandeira e o efeito da alteração legislativa né, a gente teria quase com estabilidade uma tarifa próximo de aumento zero em Manaus mas por conta então de duas decisões que fogem um pouco a, a gestão tarifária, Feita pela ANEL, a elevação das tarifas em Manaus vai ser de 20%. Então, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.001062 de 2016, eu voto pela emissão de resolução homologatória, como a minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Amazonas Distribuidora de Energia, a vigorar a partir da data da publicação da resolução homologatória em exame e que conduz a um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 20,01%, sendo de 17,78% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 21,57% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da Amazonas Energia. Estabelecer com efeitos retroativos a 1º de novembro de 2016 o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão ditas de uso exclusivo, aprovar os valores de, de, de previsão anual dos encastos do sistema de energia de reserva e homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energética a ser repassado pela Eletrobras, a AME, de modo a custear os descontos retirados da sua estrutura tarifária. As tarifas decorrentes do reajustório e processamento somente poderão ser praticadas pela, pela AME a partir da data de publicação da resolução resultante da presente deliberação. Da é o voto. Em discussão. Bem, aqui o doutor Tiago já ressaltou, mas eu queria enfatizar alguns pontos. O primeiro, realmente, função da conversão lá, do projeto de conversão da medida provisória 706, que introduziu realmente algumas alterações, eu até diria umas ingerências no processo tarifário, é uma competência da ANEL, mas ela introduziu algumas alterações para, esse, para essas empresas, né, que é naquela data de 2009 né, estava, fazia parte, 2015, né, fazia parte do sistema isolado, que é basicamente Amazonas Distribuidora, a CEA e a Boa Vista, né, e a Serra, é, E basicamente duas. Uma que é a possibilidade. A, a, a obrigatoriedade de utilizar a, o valor da perda efetivamente apurada e não a regulatória, como todas as demais empresas é, nós usamos nos processos tarifários. Isso, evidentemente, impacta a tarifa. Naquele gráfico que o Tiago mostrou do volume de energia, do requisito de energia, aumentou dois, um pouco mais de 2 terawatt-hora, que não é pelo aumento de mercado, é pelo aumento do requisito de energia para cobrir perda e aí o consumidor está pagando por esse decisão de considerar a perda efetiva e não a perda regulatória. É claro que ela foi em grande medida atenuada pela desconsideração no ACR médio dos encargos, que é outra alteração que foi feita pela lei. Tanto é que o ACR médio nesse caso Naquele gráfico da, naquele quadro dá para ver, teve uma redução em torno de 20%, que foi maior do que as demais, porque, nesse caso, tem uma anomalia na forma de apurar o ACR médio. Mas não foi suficiente para absorver toda a majoração da, da tarifa em função da consideração da perda real. Aqui não está mencionado, mas vocês sabem, a, a SGT, qual é a perda regulatória e a perda real? Que foi considerada. Você pode falar o microfone, por favor? É, que vinha sendo considerada a perda regulatória, como todas as demais empresas. Qual é essa perda e qual foi efetivamente utilizada em função do comando legal? A perda regulatória seria 41,54%. E a perda considerada em função do comando legal foi de 98,93%. Essa perda correspondendo à perda realizada. 2015. Obrigado. Então é isso tudo em relação ao baixa tensão, né? Então o que toda a metodologia de revisão tarifária apontaria era uma consideração de 41,54 que o última revisão assim definiu a referência de perda regulatória em relação à baixa tensão. Então, como o mandado legal determinou usar a perda efetiva de 2015, foi 98,93% em relação a baixa tensão. Então, isso naturalmente elevou o nível da tarifa, como eu disse, em grande medida atenuado pela forma de calcular o ACR médio. Mas não, no caso da Amazônia, não foi suficiente, porque a perda real é muito alta. Bem, o outro que o Thiago destacou, e aí é só, então, para reforçar o que nós temos dito, que a bandeira tarifária é uma forma diferente de cobrar o custo da energia, não é um custo a mais. No caso da Amazonas, como também. Por força de uma decisão judicial, não pôde ser cobrado a, a bandeira, quando cabia cobrar a bandeira. É, agora, o custo da energia está sendo é, levado em consideração no processo tarifário. Então, tem um impacto, foi mencionado também, de 11,63%. Então, esses dois, né, Tiago, basicamente esses dois efeitos conjugados é que compõem esse impacto de quase 20%. Então. Ambos por força ou de decisão judicial ou de uma decisão legislativa, que eu até acredito que a intenção não era bem essa. A intenção era, de alguma maneira, repassar para o consumidor Brasil, via CDE, todo esse impacto. Mas no caso da Amazônia, dado a defasagem ou a diferença entre a perda real e a regulatória, ele não foi suficiente para absorver todo o impacto. Então, acho que. Basicamente, esse, esses dois aspectos. Né? E é importante também, por último, ressaltar o que o diretor Tiago já mencionou, que a ANEL teve toda a atenção e o cuidado quando o diretor Heive relatou a abertura da audiência pública de uma matéria, até que vamos deliberar nessa reunião, que é a disciplina dessas empresas que estão é, é, nesse regime de designação, que a Amazonas está entre elas a ANEL, de maneira cautelar, já colocou em prática a regra exatamente para permitir que tanto ela tivesse acesso aos créditos lá da RGR, como ao processo tarifário, ainda que tivesse né, de deprêndita. Então, a ANEL, digamos assim, fez a sua parte. Mas a, a empresa não assinou um termo de compromisso que faz parte lá do regulamento em tempo, só fazendo agora, permitindo, portanto, que o processo fosse deliberado agora. E, nesse sentido, a empresa perde praticamente um mês de faturamento desse aumento, que é relevante para a empresa, mas é uma inércia da própria empresa, que não assinou em tempo de ter, na data do chamado aniversário tarifário, a vigência da tarifa. Então, ela só terá agora, a partir da publicação da resolução, que, na melhor das hipóteses, será publicada amanhã, se conseguirmos caminhar tudo para a publicação. Portanto, praticamente um mês, né, que seria 1º de, mar... de, de, de novembro, de defasagem. Okay. Em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Amazonas, Distribuidora de energia SA, vigorar a partir da data de publicação da resolução homologatória em exame, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 20,01%, sendo de 17,78% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 21,57% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicável aos consumidores do usuários da, da Amazonas. Estabelecer com efeito retroativo a 1 de novembro de 2016 o valor da receita anual referente às instalações de transmissão, classificado como DITs de uso exclusivo. Aprovar o valor da previsão anual do desencargo do de serviço de sistema e energia de reserva. Homologar em 1 milhão. R$ reais, o valor mensal de recurso da CDR ser repassado pela Eletrobras Amazonas, de modo a custear o desconto retirado da estrutura tarifária. E, por último, é, definir que as tarifas decorrentes do reajuste hora em processamento somente poderão ser praticadas pela Amazonas a partir da data. Da publicação da resolução resultante da presente deliberação. Próximo item.